eu acho que é o Tui, aquele que tem a decoração das gomas. Sim, das gomas, sim, mas o é o novo, é o pé tropical. É isso, é. Lixaram-se que em Lisboa chegou o Arlingos da Rugby. Ah, também é fixe. Também é fixe. Eu não era para ir ao aeroporto. Aliás, fui de manhã, disseram, olha, vai chegar o Arlingos. Da coisa. Ih, caramba. Como vou falar? Não, vou falar. Ah, isso é coisa nova. Meti logo no registro. No... Tenho as minhas tablas. Na internet. É 21. Olha, isso vem direto. Acho que é 21. É 21. Eu estou com uma velocidade no roda. Estou com uma velocidade no roda. Depois já chega um ponto, não é? É tudo igual. Embora eles estão todos os dias a receber aviões. Até vamos a Hamburgo, a filmar a Hamburgo. Ah, Hamburgo nunca foi. Vamos a... Por acaso vou para lá também, depois até vou pela TAP. E quando a gente necessária de lá também, vamos aproveitar. Mas lá dois dias, vamos visitar lá a fábrica da Airbus. Eu nunca fui à fábrica. Eu já fui à Toulouse, mas não fui à fábrica. Eu não fui à fábrica. A gente era um convite, vamos aproveitar que a gente já se tem. Vamos aproveitar lá para ver aquilo. Eu gosto de. Não pode levar a máquina no final. Sim. Nem telemóveis, fica aqui na entrada. Quero fotos de corpo na água. Vocês moram aqui fora? Não, não sei. Ah, ele gosta de militares? Não. Não? Não, tem inveja sexta-feira que vem. Ah, de transporte. Estava sempre com a cara com a tromba fechada. Vem aqui um pequeno. Não gosto. É verdade. Então, é.
estava a tentar falar agora com o controlador. Thank you.
só para dizer assim. Não, nós temos conta. Depois no final, não, mas é que agora já não temos conta, já está assinado. Pois, também tem. Está a perceber? Deve estar já a pedir o pushback. Não é daí, é vilão. Thank you.
Belfast. Yeah. Belfast. Está melhor, não tremo assim muito. Esfumaçou aquela. Ainda vai conseguir. Se eu sair lá de dentro da problema, deve sair.
Pelo menos vai, pagam a agenda. Eu sei que os hotéis estão todos cheios. Não, nada, ali para aquilo, deve ser. Eu sei que está cheio, mas já não é hotel. Os espanhóis aqui, não é? Os espanhóis aqui também vêm cá de cima. Foi vazio. Foi vazio. Foi vazio.
se aquilo... Não, também não. Eu não sei se é este ou se é o anterior que é desligado. Eu acho que é o anterior. É o anterior. Este aqui é em apesar do... E ficou cego. Agora, mas este não vai deixar... Não, nem o outro. Nem o outro. E agora juntando tudo... Ai. Não sei até não lembro a ninguém. Ainda por cima, aquilo era um excelente oficial. Era um caraça, era uma doença. Aquilo lembra-me. Eu gosto de andar com ele quando ele está nos 300. Ah, pois é. O pit dele está aqui. Chegar aqui vai. Por acaso não está muito alto, pensei que ele viesse mais alto. Por acaso pensei que ele viesse muito mais alto. Só digo só fez esta. Não mais nada, se ele abortasse aqui uma dublagem, só bora depois é que pode ser. Portanto, o que é que ele faça? Pois. Queríamos a pôr para baixo, porque se fôssemos, e nós éramos os objetivos, se acertasse aquele objetivo, tudo o que ultrapassasse era... era... Thank you.
Já apertei um. Aqui o DD é bus. Já sabe, um dos autobus é a coisa que uma vez vai passar tudo certo. Quando, chega a, quando está a chegar, ele baixa 3 metros, as pontas baixam 3 metros. Está a preparar aquele avião, para ele achar que e é silencioso, não é? E o 350 é mesmo? Sim. Eu ponho o 350 de fábrica em São Paulo. Foi uma apresentação. Ah, é. Não soube nada, o gajo vinha. Nossa, raspado da minha. É, a concorrência ali dos dois, porque o cabelo é a diminuição de ruído. Exato, até mesmo para aeroportos que ao fechar atrapalham tudo, e muitos que não sabem uma hora, atrapalha muito, e se calhar com o ruído diminuído, não é abrir, não sei. Não sei. Assim mesmo ainda o ruído dele é elevado. Qualquer um deles é elevado. Só que não baixa, não sei nada. É claro, não é seguro. Mas a aeroporto já é... Não, eu vou à noite fecha. Pois? Entre a meia-noite eu fiquei e a noite fecha. Ah, é à 1 da manhã, às 2 também, às 2 vezes fecha. Não, já. Parece ser um 757. Vai. Parece ser um 757. E é. É.
aqui de Alfeira está mais frio. É? Era 10 graus. A gente estava desanimado. Está mais outra. Outra acho que era mais bonita. A coisa a seguir é que é a seguir, quer dizer. Parece até louco, né? Não, eu não sei o que é. Eu não sei o que é.
Já. Só falta um. Já está em
acesso das luzes e da indicação de que está pronto. Já é pronto ao lado. Subir aqui ao pé da pista. Ainda vem cedo, vem cedo. Vem cedo. Está vazio. Ah. Vai vazio. Está cheio. Isso está vazio. Quase todos os aeroportos do mundo. Entre a 1 e as 3. Nada, é calmo. É calmo. É calmo. Engraçado. Está tudo no ar. Pois. Qual é o rio que eu vejo? Está quase. Olha lá. Amanhã. Yes.
Thank you.
Não fly bee, pá.